Pessoal, beleza? Começando agora mais um videozinho no canal SG 1804 para vocês aí que chegar agora no canal. Sejam muito bem-vindos. Estamos aqui hoje no Mega Trilhão de Pitangui 2021. Tem mais de 500 motos aí no rolê, velho. Tô aqui mais na parte da frente do trilhão. Tem muita moto para trás, mano. Uma galera vai distanciando aí na trilha. Sejam muito bem-vindos ao Mega Trilhão de Pitangui 2021. Valeu! Queria agradecer os patrocinadores do canal, hein? Oficina Tio Brothers, tudo pra sua motocicleta. Você tá com problema na sua moto aí, ó. Tá dando aquele problemão, dor de cabeça. Leva na Tio Brothers, contato na descrição, na cidade de Belo Horizonte, Minas Gerais. Qualquer tipo de moto, seja de rua, seja trail, seja street, seja de trilha, que é o foco principal, mas mexe com todo tipo de moto. Até quadriciclo. Então, vai na Tio Brothers que você resolve o problema, hein, Big Brother? Só o creme do milho aqui hoje, hein? Queria agradecer o outro patrocinador do canal, a WS Premium. Acho que é W Premium ou WS. Desculpa agora, meu mano Lucas, esqueci o nome. Tô na tocada aqui, velho. Raciocinar aqui tá foda. Mas você aí, ó, que quer uma proteção pra sua moto de rua e de carro, chama a galera aí, Big Brother. Contra roubo, furto, oba, tudo que você imaginar. A W Premium tem a proteção do seu veículo. Chama lá, fala que veio pro SG, tem ele que descontar na adesão do seguro também. Falou, Big Brother. Queria agradecer a oficina Tio Brothers, né? Como eu falei, que montou a moto pra mim vir pro trilhão, pra mim. Me emprestou as rodas aí que a minha ficou na pintura. Escorregando, hein? Só o creme. Primeira vez que eu tô pegando trilho de barro. Pouco barro, mas tem. Choveu a noite passada. E é isso, Mega Trilhão de Pitangui, vem comigo. Valeu todo mundo aí, Big Brother. Olha eu caindo aí. A turma que vem comigo tá pra trás. Apanhando pelos manetes de embreagem.
isso aí, velho. Essa parte aí, pra mostrar que nem tudo na trilha é flores. Ai, meu Deus, pedra. Ai, Big Brother, eu tô morto, Acabar a pedra, eu paro. Porque senão o sangue esfria, já era. Tô cansado. Agora eu só parei pra beber água, velho. Nem pra respirar eu parei.
galera vão usar o óculos, né, velho? Tem um óculos transparente ainda, pra que que não vai usar? Vamos usar o óculos, hein? De apoio, vamos lanchar. Ah, quem que eu encontrei aqui, ó? Graças a esse cara aqui que me fez rodar, velho. Tamo junto. Tem como nem te agradecer, velho. Valeu mesmo, mano, de coração. Partiu, tio Brothers. Tio Brothers. Tio Brothers. Ô, oh, depois eu vou tirar uma foto lá no final. Galera, tomei um pré-treino de academia. Tomei um Gatorade de maracujá e morango. Gostoso pra caralho, docinho. E recompôs minha energia. Pra mim funciona demais. Então, galera, toma um isotônico. Aquele gelzinho de hidratação. O bagulho é louco, mano. Assim, eu gosto de boa, porque eu vou recompor as energias. Galera, eu tô postando tudo lá no Instagram primeiro, positivo. Segue no Instagram que sai tudo primeiro lá, vídeo, acessórios que eu compro pra moto. Eu queria agradecer os inscritos aí que me ensinou a andar em pé. Agora só ando em pé, velho. Agora eu dou uma sentadinha assim, ó. Sentadinha não, esse tempo ficou bravo, velho. Pegou muito bem, não. Agora eu vou sentado, tá ligado? Porque compõe essa energia. Quando tem ninguém assim, eu vou na tocada minha. A curva, senão eu tinha pulado. Quero aprender a pular isso, não sei não. Trilhão, velho. Tô nem gravei que eu fico com vergonha, mano. É muita emoção, mano.
Ô, velho, virei madrugada demais pra vir aqui, tá ligado? Desculpa a emoção, rapaziada. Desculpa mesmo, tá ligado? Ô, velho, virei madrugada. Meu pai me ajudou. Minha mãe não tinha condição de vir isso aqui, não, velho. Obrigado, véio. Obrigado. Tô muito emocionado. Foi a primeira vez na minha vida. Não vou esquecer nunca. Tantas coisas que eu já passei, tá ligado? Nunca sofri muito, não, mas porra, velho. Eu gosto demais de gravar vídeo. Isso aqui é minha vida, mano. Desde 2015 eu venho gravando vídeo pro YouTube, tá ligado? Eu nunca cheguei, nunca fui um cara grande não, mas sempre eu fui um cara batalhador. Queria pedir perdão também quem que eu errei, tá ligado? Já errei muito nessa vida, velho, mas pô, mano. Desculpa, galera, desculpa a emoção. Meu pai faz tudo por mim e minha família, velho. Obrigado mesmo, só Deus sabe o tanto que eu gosto disso aqui, mano. Obrigado, pai, obrigado por tudo que o senhor faz pra mim. Minha mãe que trabalha dia de domingo, tá ligado? Ajudou a vir aqui, velho. Eu não tinha condição de vir aqui não, não tinha dinheiro, velho. A galera me ajudou, mano. Eu sou um cara batalhador, tá ligado? Trabalho sábado de madrugada. Não vou pra festa, não compro nada pra mim, mano. Desculpa, tá ligado? Ai, obrigado a todo mundo, velho. Só Deus sabe o tanto que eu gosto disso aqui, velho. Isso aqui eu não, minha praia não era mó de trilha, não, velho. Desculpa mesmo. Ô, velho, meus primos me apresentou isso aqui, tá ligado? Na câmera não dá pra ver meu choro, não, velho. Pô, velho, só tenho a agradecer. Meu pai, minha mãe faz tudo por mim, velho. Tudo, tá ligado? Deixa de comprar treino pra eles. Trabalha sábado, domingo pra me ajudar, mano. Pô, velho, eu sou um cara batalhador, tá ligado? Vejo que nada é errado. Nada, velho, sou um cara muito honesto com as minhas coisas, véio. Desculpa aí. É, tá desabafando aí, pô, velho. Só Deus sabe o tanto que eu gosto disso aqui, velho. É emocionante, velho. Você vê moto cortando de giro pra tudo quanto é lado, velho. Ah, eu já tô rouco e chorando, mas desculpa, eu não chorei, mano. Desculpa. Cara, tipo assim, forte, mas essas coisas hoje eu não aguentei, desculpa. Vamos que vamos. Obrigado vocês acompanharem aí, velho. Não tem como nem agradecer quem me ajudou a estar nisso aqui. Obrigado, Deus. Nossa Senhora Aparecida. Bom, mano, só até agradecer, tá ligado? E vamos continuar a trilha aqui, velho. Desculpa o desabafo aí, mano, mas a felicidade é monstra. Sou um cara muito ansioso, tá ligado? Eu sofro com isso. Tem três noites que eu não durmo. Trabalhar, obrigado pra mim, ver se eu ajudava um dinheiro a mais pra mim aqui. E porra, mano. Só Deus sabe. Marcar 6 horas de sair, velho. 3 horas da manhã eu tava acordado já, doido pra mim. Quase que eu não vim nesse aqui, velho. Se não fosse eu ralar de madrugada, meu pai e minha mãe me ajudar, não estaria aqui não, velho. Eu falo mesmo, tá ligado? Meu pai e minha mãe me ajudam financeiramente, que eu não dou conta, tá ligado? Eles sabem o tanto que eu gosto disso aqui, o tanto que eu sou honesto com as minhas coisas, me ajuda bastante. Valeu, desculpa o desabafo. É minha primeira trilha, meu primeiro evento grande, desculpa, mano. Fiquei emocionado, perdão.
metade do caminho, ponto de apoio. Aquele é o que? Água? Água eu tenho aqui. Deixa eu ver se tem alguém da minha turma aqui. Melancia, Big Brother. Deixa eu ver se tem alguém da minha turma aqui. Licença aqui, por favor, obrigado. Tá dando cãibra. Galera, vou comer só uma melancia aqui, que aqui é o ponto de apoio positivo. Vai comer um lanchinho, mas tô com fome não, só quero uma melanciazinha. Aí galera, isso aí é parecido com a minha, ó. Esse peça aqui é brilhante aí. Parecido demais, mano. Olha lá. Vou comer a melancia aqui agora. Pra lá nós não, já passa nós roiar.
coloca lá embaixo, é desespero. Meu nariz está escorrendo a mais de metro. Coisas que eu reparei aqui no trilhão de pita aqui: trilha de alta e trecho travado de pedra. Esse é o resumo da trilha aqui.
desafio, chegamos. Morro desafio, vamos ver quem vai levar os 500 reais pra casa. Morro da Nacional e morro da Importada. Já volto. Vou filmar pro stories e pro primeiro vídeo lá. Ô doido, não leve aqui, só pra puxar pra cima, fazer favor. A galera, gente, compartilhar um momento ruim aqui, ó. De parceiro na força aqui. Só carregar a frente pra trilha aqui, fazer favor. Obrigado, viu? Tem muita força não, mano. Pesa 58 quilos, tá ligado? Evento, vamos lá para a área. Foi informado que o último lugar que seria o Morro Desafio. Para do evento agora, tomou um banho. Vamos lá. Boa tarde, boa tarde. Lá no evento eu volto.